Patrícia Firraja. Hoje vai começar mais um dia de vlog aqui em Londres e a gente vai levar vocês conosco. Vamos fazer algumas comprinhas e no final do vídeo eu vou mostrar o que eu comprei, tá bom? Olá, viajantes! Eu sou Patrícia. E eu sou o William e hoje a gente vai visitar os pontos onde foram gravados o filme do Harry Potter. Ou tiveram influência para as gravações. Chegamos na estação King's Cross e não sabemos aonde é a parte em que foi feito o Harry Potter. Mas na plataforma 9¾ ou 9½, segundo o livro, vamos só procurar. Não existe, só tem oito. Não existe essa plataforma meia aí. Vamos ver se a gente acha. Chegamos onde fica a plataforma 9¾, só que daí tem essa fila gigante, nem sabemos se tem que pagar também, né, para tirar foto ou fazer qualquer coisa ali. A gente não vai ficar na fila, né, vamos ver outros lugares. Então vou mostrar algumas imagens para vocês. Aqui ao lado da estação King's Cross, onde tem a plataforma 9¾ lá, em referência ao filme do Harry Potter, além de ter o metrô e a estação de trem que serve a cidade de Londres e os arredores, do lado de fora fica a estação St. Pancras,
que é internacional, de onde vêm os trens de Paris e Bruxelas. Agora nós estamos em frente ao Lindenhall Market, que inspirou nos filmes de Harry Potter e nos livros a criação do Beco Diagonal. A gente estava passando na rua, indo lá para a Catedral de São Paulo, e aí passou do lado de uma igreja aqui da época medieval, em estilo gótico. E aí eu falei assim, olha, tá aberto, vamos entrar na igreja para visitar. É um café aqui dentro agora. Só que eles não tiraram nada que era da igreja. Os bancos estão aqui. E aí o pessoal come entre os bancos. E tem tipo, exposição de arte, tem outras coisas. O órgão tá ali ainda. Muito diferente, né? Vou mostrar pra vocês aqui agora. Daí o pessoal que tá aqui não tá orando. Estão comendo, tomando café. Parece um tapete no chão, um ladrilho. E tem umas exposições aqui. Olha os tubos do órgão. E ela teve um incêndio aqui. Essa igreja foi destruída por um incêndio. Ela foi reconstruída por volta de 1600 até 1680, ela teve uma fase de reconstrução. Atrás de mim é a Catedral de São Paulo e aqui estão enterrados pessoas importantes da Inglaterra, como Margaret Thatcher. E aqui também casou a Princesa Diana e o Príncipe Charles. Para vir nos cultos e assistir, não é cobrado ingresso, mas fora do horário dos cultos, você precisa pagar 20 libras para poder entrar e visitar a catedral. Não pagaremos. Estamos agora passando na Ponte do Milênio. Aqui nessa ponte aqui foi gravada algumas cenas, né? Aliás, foi gravada uma cena muito rápida no filme do Harry Potter e o Prisioneiro de Azkaban, onde que eles passam com as vassouras, né? Passa muito rápido essa cena, então é muito bonita aqui.
Aqui atrás de mim é o edifício do Alto Comissariado da Austrália, que influenciou a construção dos filmes de Harry Potter do Banco de Gringotts. Agora nós estamos na Somerset House, que é um espaço público onde tem várias exposições, tem algumas lojas ao redor. É como se fosse um prédio e no meio tem esse vão público aqui. Aqui já foram gravados alguns filmes do James Bond e alguns outros filmes famosos aí. Tá, e Sherlock Holmes. Agora nós estamos dentro da Galeria Nacional de Arte, aqui em Londres, a National Gallery.